Boa noite, professoras. Como vocês estão? Vocês estão bem? Nessa noite, queria ler um pequeno texto. Eu quero agradecer de todo o meu coração a toda a equipe do meu colégio. Quero dizer a todas as pessoas como eu estou grata por ter vocês em minha vida. Eu sei a importância que vocês têm para o meu futuro. Eu sei que, às vezes, eu posso ter decepcionado vocês. Mas tenho a certeza que, sem vocês, eu não posso alcançar a minha vida profissional. Eu sei também que tem sido muito difícil. Mas vocês têm se dedicado tanto para ajudar. Então, muito obrigado. Que Deus continue abençoando cada um de vocês. Sou muito grata por tudo. Obrigada.